Stanley. Seria bom se eu ter você de volta. Agora eu vou ter que fazer outro. Isso vai demorar meses para voltar a poder. Sinto dizer que aqueles carrinhos se salvaram mais uma vez. Ai, que coisa! Ah, não! Ah! Que meleca! Ô Joel, me traz um pano aí. Ai, ótimo. Calma, chefe. Calma nada, eu tô preso. Eu tô atolado. Ai, ótimo, eu estou preso nesse slime. Ai, ótimo. Agora eu nunca vou sair daqui. Acho que você vai ficar aí, porque eu tenho muita coisa pra fazer. Uau! Oh, que lugar mais lindo, belo e esplêndido. Olá, aqui é o Richard. Estamos fazendo uma bela reportagem da nossa aventura na floresta. Estamos aqui na pedreira. Vamos descobrir onde está o meteorito. O que é aquilo? Parece que é um meteorito. Ele está saindo da Terra. Espera um pouco aí. Isso não é meteorito. Ah, não. Isso só pode ser... Richard, você tá bem? Montes de resíduos sujos. Faz parte da aventura. Vamos. Aqui é difícil de descer. Não. Eu posso descer sem problema. Ai, abra o caminho. Abra caminho para a caveira chamada Richard. Não. O que tá acontecendo? Oh! Ai, é o meteorito! Ele quer seguir a gente! O meteorito da era dos dinossauros! Corre! Socorro!
gente! Eu estou preso, eu não consigo subir! O que tá acontecendo? Ah, cadê o Stanley? Baby! Fica calmo! Ah! Não! Estamos correndo em perigo! Ah, cara do Chris! Ela tá voando! Pegue! Ai! Não vou pegá-la. Agora eu vou guardá-lo. Vamos ter que chamar o Chris, que achamos a cara dele. Chris, escuta, o que foi? Achamos a sua cara. Acharam a minha cara? Sim. Nós estamos aqui perto da laje. O Richard já acabou sofrendo um acidente muito grave por causa de um meteorito. Meteorito? Sim, houve um terremoto. Ai, chacoalhou a cidade inteira. Meu Deus, que perigo! É um terremoto de 7.0. Ai, não. Vamos ter que recuperar minha cara de volta. Aquilo é de trabalho. Bom, a sua cara sumiu no dia em que recuperamos o tesouro, não foi? Sumiu de novo. Sim, nós comemoramos a derrota do Carlos e o Stanley fez um bom trabalho no ano passado. Só que nós não podemos mais ficar esperando. Pode ser que o Carlos pode arranjar uma outra ideia. Eu tô recebendo uma ligação dele. Alô, aqui é o Chris. Que foi, Carlos, dessa vez? Chris, eu vou demorar 7 meses para acabar com vocês. Ufa, aleluia, aleluia. Eu estou preso no monte de slime. Eu não consigo sair. Vai ter que te tirar você daí. Então vou acabar com vocês há um mês então. Tô recebendo uma ligação. Do Jueft. Ô Chris, fala pro Carlos que ele vai ter que ficar 1 ano lavando as louças e lavando os quartos. Vixe, Carlos, a sua mãe pediu para você lavar as louças e limpar a casa por 1 ano. Não, só pode ter sido ela. Ufa, graças a Deus, agora não vamos mais sofrer. Mas esse negócio de meteorito, nós precisamos investigar primeiro. E uma surpresa pra vocês. Ao resgate, carrinhos. Uhul! 1, 2, 3, vai! Vai, super carrinho! Vocês vão conseguir! A cidade precisa de ajuda e nós vamos resgatá-los! Os vilões malvados, nós vamos derrotá-los! Vamos conseguir uma vitória! Vamos conquistar!
Sigam o Stanley, gente. Carlos, eu sinto dizer que você vai ter que ser preso. Ai, ótimo. Agora já recebi o castigo. Ai, eu fui ruim. Todo mundo vai ver dessa parte. Não. Vamos lá. Stanley! Nosso herói chegou! Não se preocupe, eu vou salvar vocês. From gancho, ativar. Uhul! A cara do Chris. Chris, na escuta. Fala, Stanley. Eu vi a sua cara, Chris. O Victor tava aguardando pra você. Tá bom, Stanley, eu já vou pegá-la. Obrigado, Stanley. Você salvou o nosso dia. É, mas ainda não salvei o dia. Faltou o Richard, o Rig, o Mace e o Meme. E o Joefit. Ué, cadê o Carlos? Ele está preso no monte de slime. Ele recebeu um castigo? Eu dei um castigo super legal pra ele. E nojento também. Wallace, pode pegar minha cara, por favor? E jogar essa inútil fora? Claro. Adeus! Olha, ela foi pro Beleléu. Ai, cara de verdade. Só que vamos ter que arrumar essa bagunça. Socorro, Chris! Não se preocupe, Meme. Não se preocupe, Meme. Não se preocupe, Mace. Todos vocês vão ser salvos. E nós vamos arrumar todas essas bagunças e descobrir um mistério. Eu só espero descobrir o que tá acontecendo. Eu acho que vamos ter que descobrir amanhã. Tem alguém aí?